E aí galera do medo, hoje a gente veio aqui prestigiar a pré-estreia de Annabelle 2. E aí galera, a gente tá aqui na Premiere de Annabelle 2. Uhul! Que medo! A gente acabou de assistir Annabelle 2 aqui na Premiere e, gente, foi incrível. Vocês têm que assistir dia 17 de agosto. Não esquecem. E aí, galera do medo, a gente acabou de assistir Annabelle 2 e foi sensacional. Cheio de plot twists, muitos sustos, gente pulando na cadeira o tempo todo. Vale muito a pena esse filme. Muito bom. Thank you.